Oi, galerinha. Hoje eu estou escolhendo. Você não precisa fazer mais nada. Você precisa de cola. Vou botar aqui. Cola de isopor, tá, galerinha? Tô colocando bastante. Ah, tampa. Coloquei bastante. Uau! Vou botar tinta preta. Coloquei já tinta preta também. Vovó. O quê? Vai mexer bem. Espera. Agora eu vou botar água. Eu não quero esperar. Galera, pra sua slime ficar boa, né? Fala, o que é isso, Nico? Fala pra galerinha. Água. Molicada. Somente água. Ele já tá ativando a nossa slime. Tá quase ativando. Né, Nicolas? E quando ela estiver pronta, quem vai mexer pra gente vai ser Nicolas. Né, Nicolas? Né, Nicolas? Sim. Ó, aqui tá na minha mão já. E agora, Nicolas, joga essa água por fora pra mim. Que sobrou. Tá molhando o cabelo todo. Tá vendo o bolinho de limpar? Olha a colher. Não me pergunta, não. Ó, galerinha. Secar aqui, ó. Daqui, tira a colher. É minha coisa. Não é pai, não é nada seu. É assim. Brinquedinho daqui. Como é que tá? Ficou preta, bem bonita. Eu vou pegar. Agora ver. E galerinha, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, tá bom? E pra quem é novo, corre lá e se inscreve. Eu vou deixar aqui até eles vão cair aqui dentro do pote. Quero ver se vocês conseguem bater o like. Quem conseguiu, ganhou. Tá? Olha que linda. E Quem conseguir vai ganhar mais slime grandona, gigante. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E tchau, tchau. Um beijo no coração.